can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you, dear America. Fala, Caju, beleza? Bom dia. Estamos aqui na Festa do Porco no Rolete em Toledo. O público é grande, já estamos esperando o resto do pessoal chegarem nas cavernas. E à tarde, capaz de dar um voo, vai dar um voo bonito, hein? É o que o pessoal de Toledo espera e quer ver da gente aí o nosso voo. Beleza? If I stay here just a little bit longer, if I stay here once and listen to my heart, oh my heart. If I stay here alone, will the shadow hide the colors of my heart? Blue for the tears, black for the night. Here's the stars in the sky, don't mean nothing to you, dear America. Stay here just a little bit longer. If I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. If I stand all alone, this shadow hide the colors of my heart. Blue for the tears, black for the night. Here's the stars in the sky, don't mean nothing to you, dear America. About it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, you always live your life, never thinking of future. Prove yourself, you are the move you make. Take your chances, win or lose. See yourself, you are the step you take. You and you and that way. Shake, shake yourself, you're every move you make. So the star. Olá, galera! Seguinte, vamos mostrar pra vocês um novo paramotor idealizado aqui em Toledo, entendeu? Eu acho que vai ser o maior paramotor do Brasil, motor V8, ok? Vem comigo que eu vou apresentar pra vocês. Mostra aí o primeiro.
primeiro paramotor V8. You've been hurt so e... tô de brincadeira, galera. Lançado no Brasil. Tô de brincadeira. O Elton é idealizador do único V8 no Brasil. Um dos um, né? Como é que é? Explica pra gente como é que é esse motor, Elton. É, na verdade, é assim, no Brasil tem V8, eles são limitados, tudo dá 600 cavalos. Give your free will a chance. You get to once you succeed. Como é que anda? Na rede curva é difícil. Você tem que ir. Ok, nós vamos dar a partida. Vamos ligar ele e só dar uma acelerada agora. Ok? É um triciclo V8 canadense. 8 cilindros com 600 cavalos. Ainda turbina de um avião. Não puxa o fim do estrela de um carregador. Tem que ser um pessoal especialista em teste. Pode dar problema mais tarde. Todo mundo trabalha atrás disso aí. Obrigado, cachorro. Aí, galera. Esses caras aqui são malucos. Olha os brinquedos desse carro. Vou apresentar pra vocês agora o brinquedinho desse carro. Olha aqui, ó. Triciclo no Brasil, V8, e tem documento, cara. Ele pode andar 240 km/h, que ele chegou até agora 240 km/h. Aqui, ó, aqui é o dono do brinquedo, ó. E agora é a noite para o motor, né? Vai voar, vai para o motor agora com a gente. Cansei, cansei de andar embaixo, de olhar para o mundo, é o mundo de baixo para cima, agora chegou. Agora, vem comigo, vou mostrar outro brinquedinho. Olha que paranoia. Isso é um triciclo, e quando ele faz curva, ó, ele mexe, ó. Ó. Olha aí, ó. Que loucura. A letrada é então tá bom. Amanhã nós vamos mostrar o restante dos brinquedos. Opa, peraí, esqueci. Tem mais um aqui fora. Outro triciclo. Beleza. Assunção, aqui na terra. Além de ser a festa nacional do Porto Novo Leste, é a festa onde acumula o maior número de brinquedinhos da região. Um abraço. Até amanhã. So you think you can tell heaven from hell? Blue skies from pain. Can you tell the green field? O cara é direto do México pra poder finalizar a montagem aqui do V8. Smile from the bay. Do you think you can tell? Did they get to the train? Your heroes for gold, hooray for trees, hooray for a good breeze, gold comfort for change. Did you exchange? Walk on the bottom of the wall, or a little road cage. Please.
station we're here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl. Year after year. Mas hoje, running over the same old ground. Having fun. Same old fears. Wish you were here. Salute, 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 já voo cedo, à tarde várias atrações, já não tá aqui, né, Cajuzinho? É isso aí, né? Não tá aqui firme. Divulgando, graças a Deus, esforço. Tá tarde. Isso aí. E o que que você tem ali? Quatro bicas de chope, cara? É, uma já tá operacional, as outras três é pra sequência. Pra sequência, pra amanhã, né? Então tá certo. Beleza. Let's go to style, let's dance for a while. Heaven can wait, we only watch the skies. Looking for the best birds stuck in the world. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die younger, let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in the sandpit, life is a short trip. Music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we get in tune. You stay by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever. Some are a melody and some are the beat. Some are later, they all will be gone. Why don't I stay young? It's hard to get old without a cause. I don't wanna perish like a fading horse. Youth's like